dizer que estamos a ser garantidos tecnicamente pelo nosso competentíssimo operador de câmera Edivaldo Barbosa, coordenação de Gerson Costa. Como disse, eu sou o André António Francisco, tenho um enorme prazer estar aqui, narrar as emoções fortes desta Académica do Lobito, primeiro de agosto. César Cangue! A tentar mostrar-se ao que veio, César Cangue. Tentar mostrar as garras nesta segunda parte. Joga a equipa do 1º de agosto. Há um jogador que está do lado no relvado, o árbitro manda a seguir. César Cangue não consegue pegar a bola. Recupera Cangue. Vai para frente Cangue. Galga alguns metros e Jô, da Académica do Lobito, faz o corte. Jogo parado no estádio do Buraco. Estão jogados os primeiros minutos desta segunda parte. Estamos neste momento a ver as belas paisagens da cidade ferroportuária de Lobito. Muita gente a acompanhar o 1º de agosto. De agosto é grande em qualquer sítio onde vai. Aqui nas terras do Flamengo, muitos adeptos a acompanhar a equipa. Uma imagem espetacular do nosso cameraman Edivaldo Barbosa. Joga o 1º de agosto com Venâncio. Sobe a equipa. Paz, o lateral esquerdo, camisola 19. Tem na sua frente dos Santos. Tenta fazer o cruzamento. Joga Paz, experientíssimo Paz. Já o disse na primeira parte, jogador da Seleção Nacional. Tenta o cruzamento, não consegue chegar à área a bola. 1º de agosto com outra atitude, com outra postura, a tentar tudo fazer para chegar ao golo o mais rápido possível nesta segunda parte. Substituições foram efetuadas pelo técnico Felipe Zanza. Colocou Moisés, César Cangue e Tombe para tentarem dar um outro ar à equipa. Jogadores jovens com muita vontade, muita garra. Joga a bola a Bobó. Setor recuado, controla o esférico, Bobó. Joga agora com Venâncio. Estendemos mais uma vez as nossas saudações especialíssimas a você, caro telespectador da televisão. 1º de agosto, é um prazer enorme estar aqui. César Cangue tenta fazer a combinação com o lateral direito, Osse. Esse não consegue chegar à bola, corta Caprego. E vai ser arremesso manual para a equipa do 1º de agosto. Moisés com a bola. Combina com César Cangue, outra vez Moisés. Recua para Bobó. Bobó joga lateralizado com Venâncio. Venâncio tenta agora com Dagó. Venâncio faz um remate no meio da rua e bola para fora. É o que dissemos, o 1º de agosto tem que rematar, tem que chutar. Venâncio agora do meio da rua tentar surpreender Natan. É um remate que não foi enquadrado com a baliza, é verdade, mas vale mais a tentativa. Joga a Académica do Lobito com Caprego. Bobó, controla as operações. Não cede canto e muito bem, Osse, a emendar uma falha do seu capitão Bobó. Trabalho de equipa. Sai o 1º de agosto. Moisés. A bola vai se perder até a área defensiva da equipa da Académica do Lobito. Há instantes, momentos de alguma aflição na defensiva do 1º de agosto. Mas muito prontamente, Osse veio dar uma ajuda, e grande ajuda, ao seu capitão Bobó. Joga a bola à Académica do Lobito.
Amor. Tenta entrar na área dos Santos. Tem Venâncio à sua frente. Faz o remate, bate a bola em Moisés. Muito certo, Moisés. Joga a bola com o Keliano. Aquele que, na nossa opinião, foi o melhor jogador da equipa do 1 de agosto na primeira parte. Dagó. Tem à frente seca-seca Dagó. Mau cruzamento e vai a bola sair para além da linha lateral. Está com o esférico Dagó, camisola 17, nas costas. Lança para o seu colega Paiso, lateral esquerdo da equipa do 1 de agosto. Venâncio. Joga Venâncio com o capitão Bobó, que nem lateral. Moisés. Outra vez Venâncio. Joga a bola Dagó. Primeiro de agosto precisa de um pouco mais de rapidez. É verdade que entraram jogadores muito rápidos, Tombi e César Cangue, que podem dar um outro rumo ao jogo, mas precisa acelerar se quiser chegar mais cedo possível ao empate. A bola com... Joga a bola, César Cangue não consegue pegar a bola. Boa iniciativa. Uma boa iniciativa da equipa do 1º de agosto, uma altura em que a Académica do Lobito vai também mexer no seu xadrez. Está preparado o capitão Márcio Luvambo. Vai entrar para o lugar de Vladimir, camisola 4. É um prazer enorme, caro telespectador, estares aí do outro lado. Fazer parte desta emissão especialíssima para si. A 1º de agosto TV Online está consigo em todos os momentos neste Girabola 2022-2023, 27ª jornada. Uma altura em que o árbitro vai a demonstrar com a cartolina amarela Natan, guarda-redes da Académica do Lobito, por queima de tempo. Muito bem o árbitro. Atento a todas as operações, pelo menos a mostrar que vai ter um comportamento melhor nesta segunda parte. Joga a bola Académica do Lobito com o Natan. Corta, Bobó. Tenta chegar a bola César Cangue. Ganha Idu. César Cangue. Procura opções. Consegue virar. Joga a bola César Cangue. Com o Tombe. Tombe, o que é que vai acontecer? O árbitro diz que Tombe sofreu uma falta que vai ser aproveitada, vai ser cobrada. Estou a ver... Vai dirigir-se a bola Keliano, camisola 16, jovem de seleção nacional. Ajeita a bola, olha agora para o posicionamento dos seus colegas dentro da área. Estão lá 4, 5 jogadores. Cruzamento para a área e... César Cangue, grande defesa de Natan. Um grande cabeceamento de César Cangue a mostrar para o que veio. A mostrar as garras este jovem do Lobito. Não quer nada saber se é do Lobito. Veio aqui para trabalhar, está a trabalhar. Sete minutos da segunda parte, 1º de agosto, muito próximo de marcar o gol de empate. Sobe César Cangue e responde positivamente Natan. Canto vai ser cobrado por Keliano. Bola na área e... Pede-se penalti. Pede-se penalti na área. Cartão amarelo para César Cangue. Ele na tentativa de jogar a bola com a mão. Desviar a bola com a mão. Jogo vivo, jogo emotivo. Primeiros 7 minutos da segunda parte. 1º de agosto a apresentar-se com mais força, com mais juventude. Tombi César Cangue a tentarem mudar o rumo dos acontecimentos. Uma boa entrada. Caro telespectador, é um prazer enorme narrar este grande momento. Um grande cabeçamento de César Cangue. Por uma boa resposta também de Natan, diga-se a bom de verdade. Keliano, muito calmo, Keliano. Tombi. Joga Ossi. Ossi dentro da área. Faz o cruzamento. Não consegue. Vai Tombi ao lado. É uma entrada a
novidade das grandes da equipa de 1 de agosto, com Tombi e César Kangwe a mostrarem trabalho. Jovens da canteira da equipa de 1 de agosto. Uma equipa muito espivitada nestes primeiros instantes da segunda parte. Dois remates, um enquadrado com a baliza que foi desviado por Natan e outro agora de Tombi que saiu ao lado. Cai Venâncio e a falta, diz o árbitro. Não saia daí, caro telespectador, é um prazer enorme estarmos aqui. Vamos ter jogo até o fim, 1 de agosto, a tentar reagir, aliás, a reagir positivamente a essa desvantagem aqui no estádio do Buraco. Venâncio. Bruno. Para a bola, Bruno. Joga com Keliano. Keliano para Bruno. Bruno outra vez para Venâncio. O que é que faz Venâncio? Joga a bola para o seu colega. Recua. Keliano. É lançamento lateral, diz a assistente da partida. Paz, o lateral esquerdo, joga com Venâncio. Venâncio tem Bobó a abrir do outro lado. O que é que vai fazer Bobó? Levanta a bola, não. Sim, joga a bola para Tombi. Tombi não consegue. E está aí Caprego a fazer o corte para além da linha lateral. Bom jogo, caro telespectador. Aqui estamos a seguir no estádio do Buraco. Ossi, lateral direito, faz o lançamento. Joga agora Tombi. Muito bem, Tombi, inteligente. Há quem podia, por exemplo, questionar a ausência desses jogadores, desses dois jogadores no 11 inicial, mas pronto, respeita-se as opções dos treinadores. Joga a bola primeiro, Agosto, Bobó! Defesa aí, vai ser, não vai nada. Grande cabeçamento de Bobó. Mais uma vez, Natan a salvar a pele da Académica do Lobito. Tenta ser a Académica do Lobito e vai ser. Cartolina amarela para o jogador do 1 de agosto, Moisés. Bom jogo, caro telespectador. Bom jogo. Não saia dali. Fique ali exatamente onde você está. E o 1 de agosto a tentar mostrar que o jogo aéreo é claramente um fator decisivo e importante para si. Mais uma vez, Bobó. Desta vez, perdão, Bobó. Subir mais alto que todos, um cabeceamento, mas Natan responder positivamente e na recarga, o 1 de agosto não conseguiu desviar a bola profunda da baliza de Natan. Bom jogo! Uma resposta a de agosto nesta segunda parte. Onze minutos desta segunda parte, joga aqui para o 1 de agosto. Bobó. Joga dos Santos. Corta dali, Paiso. Tombi. Jovem jogador, muita habilidade. Sofre falta e rapidamente cobra a equipa do 1 de agosto. César Kangwa com a bola. Faz o remate. A bola por cima. A bola por cima. Dizíamos instantes a quem possa estar questionar, por exemplo, o porquê de Tombi e César Kangwe estarem no banco de suplentes. Mas, como dizíamos também, vamos respeitar as opções dos treinadores. O treinador Felipe Zanza assim decidiu e tão logo começou a segunda parte, coloca os dois jovens que estão, até esta altura, a dar conta de si. Muito boa conta de si. Keliano. Moisés. Keliano. Um grande meio-campista. Bruno. Joga com o lateral direito, Ossi. O que é que vai fazer, Ossi? Tem na sua frente Idu. Não passa. Vai passar. Ossi não consegue passar, vem ali, luta e recupera a Académica do Lobito. Muito bem, Bruno, um carrinho à inglesa, excelente. Tenta a equipa do primeiro negócio chegar à área, corta a Caprego. É um prazer, caro telespectador, estamos a narrar essa partida de futebol para si. Arremesso manual lateral de Paiso para Keliano. Keliano já jogou com Venâncio. Venâncio desloca a bola para o lado de esquerdo para Paiso. Tombi, perdão, César Kangwe. Dagol vai chutar a bola por cima. Dagol chuta e para cima. Dizíamos na primeira parte que o 1 de agosto tinha que rematar e realmente está a rematar. Precisam-se mais remates enquadrados com a baliza, é verdade. Mas a equipa está com outro andamento, está com outro espírito, está com outra visão de jogo. Joga a bola 1 de agosto no seu setor recuado. Bobó.
Bruno. Bruno vai perder, consegue recuperar, Bruno. Uma jogada, sai faísca, cruza Paizo e vai chegar Natan. Estava lá César Cangue para qualquer eventualidade. Uma equipa que subiu as linhas, tenta a todo custo chegar ao golo da igualdade que poderá catapultar para uma reviravolta. Sai Natan. Joga a bola o jogador da Académica do Lobito. Corta muito bem Venâncio. Grande central. Vai Venâncio. Goga terreno. Não consegue passar por amor. Dagó. Bom jogo de Dagó também. Paizo. Paizo para Moisés. Moisés para Bobó. O que é que vai fazer Bobó? Tem Ossi. Keliano. Não consegue controlar a bola, Keliano. Mas a bola vai chegar até Tombe. Tombe não consegue passar. Um remate de Keliano e vai ainda ressaltar um jogador da Académica do Lobito. E o árbitro diz que há canto a favorecer a equipa do 1º de agosto. Clube Central das Forças Armadas Angolanas. Uma altura em que a Académica do Lobito prepara duas opções do treinador Agostinho Tramagal. Jepson vai sair. Vai dar seu lugar a Paizinho. Jogo parado para a substituição, uma vez que é uma altura que 1º de agosto vai também beneficiar de um pontapé de canto. Keliano dos Santos entra para o seu lugar, Débora. Há quem diga que nos momentos de bola parada não se deve fazer substituições, mas pronto, Paizinho entra também para o lugar de bem-vindo, de Jepson, perdão. Canto do 1º de agosto, sai Natan. Recupera um jogador do 1º de agosto. Não consegue chegar Moisés. Cruza Paizo para a área. Quem lá está? Dagó. E vai pegar Natan. Bobó tentou controlar a trajetória da bola. Dagó não se fez ao lance e a bola fica nas mãos do guarda-redes Natan. Este joga com amor. Lateral direito. Camisola 2. Bem-vindo. Passa por Tombe. Seca. Seca tem do seu lado Vladimir. Edu, perdão. Joga Edu. Joga com o seu capitão Macho Luvambo. Tem do outro lado Osse. Um grande corte de Osse. Um excelente corte de Osse. O que é que o árbitro vai dizer? Falta. Falta, árbitro. Pensamos ser um corte limpo de Osse. Quem diga-se também de passagem, é um bom jogador. Está fazendo também um belo jogo. Foi ao chão, fez um corte limpo, digo eu, mas o árbitro a considerar que terá derrubado Márcio Luvambo, capitão da equipa da Académica do Lobito. Oito minutos da segunda parte. Estádio do Buraco, 27ª jornada, Campeonato Nacional, 1ª Divisão, Girabola, 2022-2023. Académica do Lobito, 1º de agosto. 1º de agosto que luta a todo custo para chegar ao título. Uma equipa, diga-se a bom da verdade, com muitos jovens formados na academia da equipa. Estão a dar cartas, estão a seguir as pegadas de grandes jogadores que já passaram por essa agremiação. Uma equipa muito jovem que tenta chegar ao título. Está agora na segunda posição com 57 pontos. Livre vai ser cobrado por bem-vindo, jogador da Académica do Lobito. Marcações na área, apitou o árbitro. Bola para fora. Dizia esta juventude da equipa do 1º de agosto está a dar cartas. Jogadores com muita vontade, Keliano é um deles. Joga Venâncio. Dagó. Outra vez Venâncio. Joga com Bruno. Bruno tem do outro lado o Bobó. Moisés. O que é que vai fazer Moisés? César Cangue. Faz um passe arriscado. Recepciona a bola César Cangue.
tem o seu lado Dagó, bem Dagó. O que é que vai fazer? Tem abertura para Venâncio. Venâncio tem mais à frente Keliano. Keliano com a bola. O que é que vai fazer? O que é que vai chutar? Não chuta. Segue o jogo, recupera Débora Caporal. Equipa de primeiro agosto com linhas subidas. César Cango vai fazer pressão. Corta a Académica do Lobito por Jó. Márcio Luvão vai fazer a recessão. E uma tentativa de ataque que não sai devidamente. E Neblu a sair aos pés. A sair aos pés de bem-vindo. Muito bem, Neblu. O árbitro, em todo caso, assinala um fora de jogo. Mas esteve muito bem, Neblu. A sair aos pés do jogador da Académica do Lobito. Faz o corte. Joga a bola 1 de agosto. Dagó. Muito mexido, muito recuado da sua área. Paiso. Recua. Bruno. Bruno com o Bobó. Bobó para Ossi. Ossi vai entrando. Ossi. O que é que faz? Joga a bola para Moisés. Não consegue segurar a bola. Moisés corta com a prego. Neblu. Sai que nem um líbero. Joga com seu colega Venâncio. 21 minutos da segunda parte. Joga o 1 de agosto. Não consegue chegar. E um lançamento. Mais um lançamento da Académica do Lobito. Mais uma vez Neblu. Seguro e tranquilo. Diga-se a bunda, na verdade não teve hipóteses no lance do golo. Estava em melhor posição o avançado da Académica do Lobito. César Cangue. Cangue. Passa Cangue por Idu. Outra vez Cangue. Liga o turbo, Cangue. Tem Keliano. Outra vez Cangue. Ossi. Faz o cruzamento. Quem chega? Vai chegar Natan. 1 de agosto com passes. Com tranquilidade, com calma. Uma equipa que não quer chegar ao golo a todo custo. Há quem diga que precisa ser um pouco mais tenaz. Mas uma boa jogada. Natan a conseguir ficar com o esférico. Joga Académica. Bem-vindo. Recupera a bola no meio campo, bem-vindo. Joga com o Márcio Luvam. Márcio para Caporal. O que é que vai fazer Caporal? Roda. Tem à sua disposição alguns colegas. Tombe, fica com a bola. O que é que faz? Keliano, muito bem. O que é que vai fazer? Tem Dagó pedido do lado esquerdo. O que é que vai fazer? Joga a bola, Ossi. Sai do seu lado. Joga com o Dagó. Mais um jogador no chão e o árbitro. O árbitro para a jogada. O árbitro para a jogada. 27ª jornada do Campeonato Nacional Primeira Divisão Girabola 2022-2023. Respondemos em direto do Estádio do Buraco. Transmissão em direto da televisão 1 de agosto. Siga-nos, caro telespectador. É com um enorme prazer que recebemos, passamos para você essas lindas imagens. A partir do Estádio do Buraco, cidade de ferro portuária do Lobito. Um jogador estatuado da Académica do Lobito. O que é que vai o árbitro decidir? A equipa do 1 de agosto está ao ataque. São consumidos. Estamos agora na metade da segunda parte. Pensamos que a esta altura, o 1 de agosto terá que forçar um pouco mais o andamento. Combinadas, não está a seguir, não está a conseguir marcar. Pensamos que a esta altura, 1 de agosto, deverá acelerar um pouco mais o ritmo. Todas as opções agora são válidas para poder chegar ao gol do empate, que poderá catapultar a equipa para uma reviravolta. Livre vai ser cobrado por. Temos ali Dagó e também César Cangue. Ainda Venâncio, Venâncio afasta-se. Dagó, combinação. Paz do Xanária, faz o cruzamento e era muito bem jogado por Paz, o lateral esquerdo. Não conseguiu chegar nenhum jogador, nem Tombe, nem Dagó para fazer o desvio. Um desvio subtil seria suficiente para poder mandar a bola para dentro da baliza de Natan. Jogo Académica. Bem-vindo. Recupera, tenta Bruno. Paz fica com a bola. Venâncio. Tem Neblu atrás. Não. Joga com Paiso. O que é que vai fazer Paiso? Temporiza. Recua. Está aí Venâncio. Está a abrir do outro lado Bobó.
Tenta atacar a equipa do 1º de Agosto. Arremesso manual, diz o assistente. Recupera a Académica do Lobito. Este 1º de Agosto, que, diga-se de passagem, está a fazer uma boa época. Apesar das insuficiências, algumas insuficiências, mesmo assim está a dar conta do recado. Está a tentar remar contra a maré. Manda a bola na área, a equipa do 1º de Agosto. Como o Paiso não chega a bola, vai lá, amor. Manda a bola para canto, mais um canto aqui para o 1º de Agosto. Que, na nossa opinião, tem que forçar um pouco mais o andamento. Já estamos na metade desta segunda parte, 26 minutos jogados, estado do buraco. A equipa precisa reagir. Keliano para fazer a cobrança do canto. 5 jogadores na área, sai agora Paes. Bola na área, Dago não chega, vai chegar Venâncio, o que é que vai fazer? Cruza a bola e a bola empate em Márcio Luvambo. Mais um canto para o Dagosto. A equipa precisa ser mais rápida, mais espivita. Mais um pontapé de canto, agora do lado direito, vai cobrar Ossi. Camisola 27 nas costas. Jogadores na área, movimentam-se, sai o cruzamento e Bobo faz o cabeçamento, vai chegar Natan. Não, não chega, César Cango e bola para fora. Mais uma vez Bobo vai ao segundo andar, faz um cabeçamento e este cabeçamento a Bobo não consegue ter a direção desejada. Natan fica com a bola. Joga a bola Académica do Lobito com Natan. Paiso a submarcar, Paizinho. Venâncio, corte. O que é que vai fazer Paiso? Manda a bola para frente. Não tem ninguém no meio campo e recupera a seca-seca da Académica do Lobito e manda a bola para fora. 1º de Agosto está a tentar. Está a correr atrás do prejuízo. Mas até agora não conseguiu ser eficaz. Manda a bola para Tombe. Tombe tem à sua frente quem? Caprego. Caprego recua para Natan. Arremesso manual para Moisés. Tem próximo de si César Cangue. Prefere deixar para o lateral direito Ossi. Ossi recua. Para quem? Bruno. Bruno tem Venâncio. O que é que vai fazer Venâncio? Vai para frente. Joga a bola, Venâncio. Vai para frente. Tem Paiso. Mau passe do Venâncio. Mau passe do Venâncio. Transmissão em direto do estado do buraco. Senhor caro telespectador, fique ali até o final do jogo. Receba uns abraços especiais dessa equipa que está aqui a trabalhar para si. Nesta tarde de sábado, 29 de abril de 2023, ganha canto a equipa do 1º de Agosto. Homens na área vão tentar chegar ao cabeceamento. Tem Keliano com a bola, tentar mandar a bola para a área. Dagó vai tentar fugir. Sai o cruzamento. Venâncio vai tentar manter a bola para ele. Não consegue. Corta, Paizinho. Bruno joga com Neblu. O que é que faz Neblu? Manda a bola para frente, Neblu. Muito seguro. Tombe. Não chega a bola. Luta, Tombe. Dagó ganha a bola. Corta acrobático de Caprego. Recupera a bola Keliano. Bola no meio campo ofensivo do 1º de Agosto. Dagó faz o cruzamento e o que é que vai fazer? Não chega. Recupera César Cangue. O que é que vai fazer? Manda a bola para frente e corta a Académica do Lobito por Caprego. O que é que vai fazer, Bruno? Não consegue chutar. Perdeu muito tempo, Bruno. Sai a Académica com Débora. Joga Moisés. Recupera. Ossi. Não passa por Márcio Luvambo. Não passa. Márcio Luvambo recupera.
Marlon Agosto tenta acertar agora as marcações. Keliano, muito bem que Keliano faz a cobertura no seu lateral e ganha Venâncio. Uma defesa, diga-se de passagem, muito certeira. Uma vez que prepara-se Vingumba para poder dar também o seu forte. César Cangua vai tentar, vai tentar. Cangua faz o cruzamento, não chega, Bobó. Curto o cruzamento. Recupera a Académica com Débora. Paizinho. Sai Neblu. Muito bem, Neblu. Controla as operações. Guarda-redes de Seleção Nacional de Angola. Titular. Adilson Neblu. Joga com Ossi. Rompe Ossi. Joga com Keliano. Keliano, o que é que vai fazer? Não consegue ultrapassar o seu adversário. Guarda da lei da vantagem. Paizo faz o cruzamento. Bobó. Não chega a bola, Bobó. Tenta chegar a bola César Cangue. Corta o jogador da Académica do Lobito na circunstância Paizinho e pontapé de canto. Substituições avizinham-se na equipa militar. Caro telespectador, fica aí. Sai Paizo. Camisola 19. Entra Mabelé. Vai entrar Vingumba. Jogador que deu muito o que falar também quando da sua trajetória, sua passagem no Clube Ferrovia do Ambo. Agora nas vestes da equipa militar do 1º de agosto. Vingumba. Cruzamento da equipa do 1º de agosto. O que é que vai sair? Bobó não consegue chegar a bola. Controla a Venâncio. Mabelé. Recua Mabelé. Moisés. Manda a bola para a lateral. Quem é? Faz o cruzamento, a bola não chega até Tombe. Recupera a equipa da Académica do Lobito. Mabelé ganha. Está fresco o Mabelé. Joga a bola com Venâncio. O que é que vai fazer Venâncio? Manda para Mabelé. Cruza Mabelé. Não faz um cruzamento bom. Quem vai chegar? O grande remate, grande defesa de Natan. Muito bem, Ossi. Outra vez cruzamento, recupera a bola, não consegue fazer o remate. Vai chutar, dá gol, remate, empate no canto. Muita confusão na área. Pede-se grande penalidade na área da Académica do Lobito. O árbitro, o que é que vai dizer? 32 minutos da segunda parte. Caro telespectador, é um prazer. É uma honra enorme estar aqui. Pede-se penalti. Por parte da equipa do 1º de agosto, mas dizíamos uma boa incursão de Ossi. Mais uma vez, Natan responder positivamente. César Cangue vem até aqui refrescar-se. O jogo a ganhar outro ritmo, outro rumo. A Académica do Lobito responde também com algumas substituições. Transmissão em direto da TV 1º de agosto. Acompanhe-nos no nosso Facebook, caro telespectador. Essas imagens estamos a passar para você. Estão a ser cuidadas por Edivaldo Barbosa, ele que tem a coordenação de Gerson Costa, aqui no Estádio do Buraco. Prepara a Académica do Lobito substituições, mas parece que recua o técnico Agostinho Tramagal. E é posse de bola para a equipa da Académica do Lobito, como diz o árbitro da partida. Agora vai mostrar uma cartolina amarela o árbitro Chitano Francisco. Árbitro da província do Namibe. 37 anos de idade. Tem a auxiliar, a primeira assistente, a senhora Andália Jeremias. E Pedro Ngelengue, quarto árbitro, o senhor João Livonga, da província de Benguela. Começando o jogo, Romualdo Dongula. Joga a equipa da Académica do Lobito. Débora. O que é que faz a Académica do Lobito? Bem-vindo. Tem a sua larga, Mabelé. Vingumba diz aos seus colegas para se posicionarem melhor. Seca, seca. Não passa por Tombe. Muito bem, Tombe. E o que o árbitro diz? Diz que é arremesso
arremesso manual para a equipa de 1º de agosto com Ossi, camisola 27 nas costas. 35 minutos desta segunda parte, caro telespectador, siga-nos até ao final. Estamos a falar do estado do buraco na cidade ferroportuária do Lobito, cidade de Flamengo. Muito boa gente a acompanhar o 1º de agosto. O agosto é grande em qualquer sítio onde vai. Joga o 1º de agosto com o Venâncio. Venâncio com o Moisés. Sai Moisés. Vingumba. O que é que faz Vingumba? Cruza a bola para a área. Natan. Fica com a bola, Natan. Este 1º de agosto, que diga-se, está apostando na juventude, está a fazer um jogo, um campeonato, digamos, positivo. Foi aos poucos subindo. Não assumiu-se de imediato como candidato ao título. Aos poucos foi conseguindo pontos importantes. Não nos esqueçamos que ganhou ao seu rival Petro de Luanda nos dois jogos desta época. E está agora a poucos pontos do seu rival, que é o Petro de Luanda. Ainda acredita no título, que é possível matematicamente. Joga o 1º de agosto com o Mabelé. Ganha o Mabelé, está fresco o Mabelé. Vai para o chão, o árbitro diz que há falta. Dagó com a bola. Alterações na equipa da Académica do Lobito. O técnico Agostinho Tramagal vai mexer no seu xadrez. Vai entrar médio Maria Pia. Seu lugar, vai entrar para o lugar de Bem-vindo, camisola 8. Já está ali, mesmo próximo da linha lateral. O 1º de agosto tenta colocar muitos homens na área. O Agostinho Tramagal responde agora às substituições. Responde às substituições de Felipe Zanza. Sai Caporal e entra Valdez. O 1º de agosto vai tentar colocar a bola na área com Keliano Vingumba. Dá gol, remate grande, corte de Caprego. Grande remate, grande corte de Caprego. Mais um canto. Passar a banda, a verdade é que as substituições feitas por Felipe Zanza estão a surtir efeito verdadeiro. Cruzamento agora do lado oposto, do lado direito no caso. Remate, não sai bem de Moisés. Corta a jogada da Académica do Lobito. Mabelé, muito boa a recepção de Mabelé. Passa para o primeiro adversário, passa para o segundo. Joga com o Moisés, não consegue pegar a bola, Moisés. Adilson Neblu vai tocar na bola, sai dos postos. O que é que vai fazer? Manda a bola para a área. É este jogo que o 1º de agosto faz agora. Corta Valdez. Veio reforçar o setor defensivo da Académica do Lobito. Débora. Joga a bola Académica com Seque. Dizíamos que as substituições efetuadas por Felipe Zanza surtiram algum efeito. Tombi, Mabelé, César Cangue deram uma alma diferente à equipa. Mas falta golo, verdade, falta golo. Dagó, uma primeira parte bastante boa, uma segunda parte também bastante boa, muito, muito concentrado. E só está mesmo a faltar golo a equipa do 1º de agosto. Falta agora a favorecer a equipa da Académica do Lobito. Seque, camisola 25 nas costas. Saudamos a todos os telespectadores que nos acompanham neste momento. Vai ganhar a bola Ossi. Arremesso manual para a equipa do 1º de agosto com Ossi. Lateral direito, lança a bola. Corta a Académica do Lobito, a bola tentou chegar a César Cangue. Vingumba. Faz o lançamento. Chega Tombe. Não consegue passar por Valdez, no entanto. Bola para fora, diz o assistente de linha. Vamos dizendo que este 1º de agosto, diga-se, que apostou na juventude da casa, foi ganhando pontos e hoje está numa posição muito boa de poder sagrar-se campeão nacional. Ainda luta, uma equipa resiliente, uma equipa de luta, muito compenetrada, muito segura daquilo que fez nos últimos jogos, principalmente ao ganhar os dois jogos ao seu rival Petro de Luanda.
Joga Mabelé. Entrou muito bem Mabelé. Perde a bola agora. Dizia é dos jogadores que teve uma entrada bastante boa também. A equipa ganhou muito com este Mabelé. Ganhou muito com a entrada de Tombe. Também com a entrada de César Cangue. Diga-se que Felipe Zaza foi feliz nas substituições, mas a equipa ainda não conseguiu marcar. 5 minutos separam-nos do final do jogo. Joga a Académica do Brubito com a Maria Pia. Joga com Amor. Paizinho tem Venâncio. Venâncio controla e Adilson Neblu com a bola. O que é que vai fazer Neblu? A equipa vai subindo. Já jogou rápido com Moisés. Conduz a bola, Moisés. Dago. Faz o cruzamento Dago. Lá está na área. Bobô não consegue chegar a bola. Natan, guarda-redes da Académica do Lubito, fica com a bola. Caro telespectador, é um prazer enorme estarmos aqui a falar para todos vocês. Nosso muito obrigado por estarem aí do outro lado a acompanhar-nos nessa transmissão em direto do Estádio do Buraco. Joga o primeiro de agosto com César Cangue. O que é que vai fazer? Foge Cangue. Toca a bola para Dago. Precisa ir para a área da Gol. Tem à frente Amor. O que é que vai fazer da Gol? Cara a cara com Amor. Passou da Gol. Muito bem, faz o cruzamento e a bola na cabeça de Tombi. Não tem um custo desejado. Muito bem, César Cangue. Muito bem da Gol. Este da Gol, diga-se, é um jogador que também dá muito à equipa. Uma equipa muito jovem no 1 de agosto. Conta, obviamente, com a experiência de Paizo, Salomão Troco e o Gendá Bobó. César Cangue mudou de lado. César Cangue tem Dago do outro lado. O que é que vai fazer Dago? Corta a atenção da Académica do Lubito e o árbitro diz que é a canto. Canto, diz o árbitro, a favorecer a equipa do 1 de agosto. Instantes finais da partida. 43 minutos, 2 minutos a separar-nos do apito final. O 1 de agosto ainda acredita. A nação 1 de agosto também acredita. Os caragos acreditam que é possível chegar ao empate. Cruzada agora. Corta a Académica do Lubito. Uma moldura humana considerável do 1 de agosto a seguir a equipa a todos os lugares. Uma festa bonita aqui no Estádio do Buraco. Outro canto e outro corte. Outro canto e outro corte. Lado esquerdo, Dago. Vai tentar mais uma vez colocar a bola na área. Faz jogo curto. Joga com Keliano. Dago outra vez. Cruzamento largo e não chega a Bobó. Muito bem, Jô. Central da Académica do Lubito. Uma moldura humana considerável a seguir a equipa do 1 de agosto aqui em terras de Ombaca, em terras do Flamengo. Lançamento na área. Corta a Académica do Lubito. Neblu. Muito bem, Neblu. O que é que vai fazer? Manda a bola para a área. É assim que se faz. A bola para Natan. Vai lá fazer a pressão, Bobó. Mas eu gosto que está a lutar. Acredita ainda, faltam 1 minuto para o tempo de compensação que vai ser dado pelo árbitro da partida. 5 minutos de compensação dado pelo árbitro Chitano Francisco, da província do Namibe. Corta a Académica do Lubito, joga agora Márcio Luvambo. Tem à sua frente Vingumba. Débora. Tenta atacar a equipa da Académica do Lubito. Mabelé vai ao chão. Recupera rapidamente. Corta Venâncio. Bom jogo do Venâncio. Outra vez da Gol. Tem que ser rápido a equipa do primeiro da Gol se quiser empatar. São 5 minutos dados pelo árbitro da partida. Lançamento.
Bobó, que nem um avançado, recepciona a bola, fora de jogo. O árbitro diz que há fora de jogo. Kipa tenta reagir. Mabelé. Joga 1 de agosto com o Dagó. O que é que vai fazer o Dagó? Verifica opções. Moisés. Moisés com Ossi. Ossi tem colegas na área. Tem Bobó na área. Bobó vai pedir na área. Cruzamento corta Valdez. Tem lá a Tombi. Ganha a bola a Tombi. Vingumba. Joga a bola para Ossi. Não consegue chegar. Chega primeiro o defensor da Académica do Lobito, que é Márcio Luvambo. Manda a bola para canto. Pontapé de canto, favorecer a equipa do 1º de agosto do lado direito do seu ataque. Dagó. A equipa acredita, os adeptos acreditam. Uma moldura humana incrível no estado do buraco. 27ª jornada do Campeonato Nacional da Primeira Divisão, gira a bola 2022-2023. Cruzamento de Dagó para a área, quem vai chegar? Não chega ninguém no 1º de agosto. Keliano, o que é que vai fazer Keliano? Tenta colocar a bola do outro lado, a Dagó, corta a Académica do Bito. O que é que vai fazer Neblu? Corta Neblu. Muito bom jogo de Neblu. Muito bom jogo de Neblu. Agora sprint a recuperar. Uma festa bonita a ser feita aqui pelos adeptos de ambas equipas. Com muito respeito, com muito fair play. Uma festa bonita, enorme público aqui no estado do buraco. Público ao rubro. Estádio do Buraco, Cidade Ferro Portuária do Lobito. Muito obrigado, caro telespectador, que está a seguir-nos nesta transmissão em direto. O jogo caminha-se para o final. Foram 5 minutos dados pelo árbitro da partida. Bom público a acompanhar a equipa do 1º de agosto aqui, a Cidade Ferro Portuária do Lobito. A equipa tenta reagir nos instantes finais. Escassos minutos que faltam para o término da partida. A bola com Idu da Académica do Lobito. Lançamento para frente. O que é que vai fazer? Joga Moisés. Tem que ser mais rápido a equipa do 1º de agosto. Joga Venâncio. Joga rápido Venâncio para Dagó. Recebe a bola Dagó. O que é que vai fazer? Está a abrir Mabelé. Está pedindo Mabelé, já chegou para Mabelé. Mabelé vai fazer o cruzamento. Quem chega é Bobó e não consegue Bobó. Mais um remate de cabeça de Bobó. Este remate é encontrar uma posição forte do defensor da Académica do Lobito. Instantes finais, a Académica acredita, o 1º de agosto acredita. Corte de Paizinho. Instantes finais, o 1º de agosto vai empurrando a equipa da Académica ao seu último reduto. Vingumba. Lançamento à inglesa. César Cangue remate. A bola empate na bacana. Outro remate. A bola para fora. Mais um remate do 1º de agosto. E a bola para fora. Instantes finais da partida. Festa enorme no estádio do Buraco. Bom jogo de futebol. Jogadores 1º de agosto, tudo fizeram, lutaram e continuam a lutar até agora para que consigam chegar ao golo da igualdade. Mas não conseguiram até agora. O árbitro vai demonstrar, vai divertir aí um elemento da equipa técnica da Académica, penso que não, mas vai envolvendo um elemento afeito à Cruz Vermelha, que foi expulso. Joga a bola Natan da Académica do Lobito. Vingumba que nem um central. Corta a bola. Recupera a bola a equipa do 1º de agosto. A bola está com Vingumba para o arremesso. O árbitro diz que não. É ao contrário. Vai a passos Idu. Dizíamos 1º de agosto que bateu-se bem aqui. Está a bater-se bem.
E numa altura que acaba o jogo. Acaba o jogo no buraco, 1º de agosto, perde no estádio do buraco por uma bola a zero. Golo marcado aos 16 minutos da primeira parte por Caporal. 1º de agosto lutou, fez tudo, mas não conseguiu chegar ao gol da igualdade. Jogadores vão cumprimentando-se dentro das quatro linhas. Mabelé vai ver uma cartolina amarela, terá dito alguma coisa? Então, terminamos aqui essa nossa emissão especial no Estádio do Buraco, dia 29 de abril de 2023. Girabola 2022-2023, 27ª jornada. Despedimos-nos daqui do Estádio do Buraco, a equipa que o acompanhou. Operador de câmara, o Edivaldo Barbosa, que está a ser coordenado por Gerson Costa. O meu nome é André António Francisco. Com muito prazer, muito orgulho, estive cá a narrar para vocês. Estamos juntos, Deus abençoe-vos. Até a próxima oportunidade. Muito obrigado.